Boa, gente, ó, boa tarde, ó. Isso aqui é a mola que fica ruim aqui, né? Aí o cesto da máquina começa a dar aqueles barulho bom, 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 quando você lava a roupa, porque ele fica batendo nos cantos ali, ó. Porque essa mola apodrece, olha isso aqui como é que tá podrinha e quebrou, né? Aí é só levantar isso aqui, ó. Vou fazer, mãe. Tira essa peça, ó. Pega um alicate aqui. Ó. Pega isso aqui, ó. Tira isso. Passa, bota a mola aqui daqui para aqui, né? Encaixa ali no ferrinho que tem lá dentro, né? Aí já tem uma presilhazinha para fazer, né? Aí vai, levanta, vira aqui, coloca um pouco de óleo aqui, né, para lubrificar, coloca um pouco de óleo nesses estiretes aqui, ó. Aí a sua máquina, ó, ela vai ficar totalmente balanceada e não fazendo mais aquele barulho no cesto. Isso aí é um serviço que é só de estampar ali a tampa, né? Tirar dois parafusos, ó, destampar a tampa e trocar essas molas aí, né? Aí a pessoa, ó, o parafuso aí da tampa, ó. Aí a pessoa faz um bicho de 7 cabeças danado para poder ganhar nosso dinheiro, mais dinheiro. Como não tá nada fácil, estou passando esse vídeo aqui para vocês, como passei da geladeira a trocar da placa da Electrolux, né? Como se troca, né? E tá aí, gente. Obrigado aí para todos meus amigos do Facebook aí, né? Para facilitar a vida de vocês, né? Obrigado, um abraço.